Bem, muito obrigado, Michele, pela apresentação. Primeiramente, boa tarde a todos. Quando a Michele me fez o convite para proferir essa palestra, eu fiquei muito feliz. Afinal, é uma oportunidade para eu voltar na minha antiga casa, né? Então, foi aqui que eu me formei, foi aqui que eu fiz o meu mestrado, sob orientação da professora Lúcia, que está aqui sentada, minha mãe científica, né? Então, para mim é uma honra, um enorme prazer estar aqui, nessa sala onde eu tive muitas aulas, né? Eu estive comentando com a Michele, em 2016, daqui a 2 anos, farão 20 anos que eu ingressei aqui no Instituto, né? Parece que foi ontem, mas o tempo passa muito rápido. E hoje eu vou falar para vocês um pouquinho de um trabalho de síntese orgânica, que eu desenvolvo no Instituto de Química de São Carlos. Eu não sei se vocês conhecem o campus de São Carlos, da Universidade de São Paulo. Muitas vezes, quando a gente fala em São Carlos, a gente logo pensa na Federal de São Carlos. Eu também não conhecia a USP de lá. E só para vocês terem um pouco de ideia de como era o nosso instituto há alguns anos atrás, ele era um instituto basicamente de físico-química. Então, físico-química e analítica. É um instituto recente, tem 20 anos, né? No passado ele era um único instituto, junto com o Instituto de Física de São Carlos, e há 20 anos atrás virou o Instituto de Química de São Carlos, com a ênfase basicamente em físico-química e analítica. E nos últimos anos o instituto começou a contratar pessoas de outras áreas. Então é um instituto, vamos dizer assim, onde a diversificação é bem recente em termos de linhas de pesquisa. Tá? Então hoje eu vou falar sobre a nova metodologia de síntese para a preparação de heterociclos nitrogenados e oxigenados. Antes de eu começar, só para eu ter uma ideia, quem aqui é da área de química orgânica? Só para eu... Até que tem bastante. Tá? Eu vou tentar ser o menos específico possível para facilitar um pouco o entendimento. Mas olha só. Aqui, esse quadro eu gosto sempre de mostrar, porque ele dá uma ideia do que eu tenho feito no laboratório. Tá? Então, a síntese, para quem não é da área, quem não conhece, a síntese orgânica, se a gente for assim bem grosseiro, ela é dividida em duas partes. O que nós chamamos de síntese total, que é você simplesmente pegar um alvo, um determinado alvo, e resolver fazer a síntese para essa molécula. Então, a síntese total. Você não está preocupado em desenvolver um método novo, um método, uma ligação carbono-carbono, carbono-nitrogênio. Você está preocupado em fazer aquela molécula. Então, aí o que vai contar, basicamente, é a estratégia de desconexão, de como você vai montar, a partir de substâncias mais simples, né? Como você vai montar... Bem... Então, isso seria a síntese total. Você não está muito preocupado em desenvolver um método novo. Você tem um alvo, por exemplo, aqui são duas moléculas interessantes. Tá? Essa aqui tem um potencial agente contra o tripanossoma cruz, eu vou falar um pouco. Então, eu quero fazer a síntese dessa estrutura e vou atrás desse alvo. Quando a gente fala em metodologia, não necessariamente você está preocupado em se sintetizar um produto natural ou uma molécula específica. Você quer estudar uma determinada reação. Então, eu quero estudar um novo método para fazer um anel de 3 membros, com nitrogênio, né, uma ziridina. Tá? Então, aí já entra um pouco do que a gente chama de síntese metodológica. E o acoplamento da síntese metodológica com a síntese total também é interessante. Então, na verdade, é o que se busca. Que é o que seria o mais completo. Você desenvolve a sua metodologia e você aplica a sua metodologia numa síntese de um alvo, um determinado alvo. Tá? Então, o nosso grupo tem essas duas vertentes. Tá? A gente tem a parte de síntese de produtos naturais. Então, nesse caso aqui, são de terpenos, numa classe chamada de terpenos e cetexanos. Tá? Tem propriedades distintas, como eu vou comentar com vocês. Então, essa é a parte mais voltada para a síntese total. E aqui seria a parte mais voltada para a metodologia. Então, a gente usa muito essa química envolvendo carbenos. Carbenos, né, são espécies de carbono divalente. Tá? Então, você tem um carbono com apenas 2 ligações, onde, sendo um pouco simplista, é como se você tivesse um carbanion e um carbocátion no mesmo carbono.
Então você tem as duas ligações, um orbital vazio, né, um carbocátion, e um orbital com um par de elétrons, seria um carbânion. Na verdade, existem outros carbenos. Esse é um carbeno com essa característica, seria um carbeno no estado singlete. Então você tem um carbeno no estado triplete, que seria como um diradical, né? Só para vocês, para quem não conhece, ter um pouco de noção do que seria um carbeno. Então a gente usa muito essa química, é uma química muito peculiar, tá, para fazer certos tipos de ligações químicas. E a gente está aplicando essa química na síntese de alcaloides. Então, basicamente, aqui eu ilustrei dois alcaloides que são isolados da pele desse tipo de sapo da Amazônia. Tá? São moléculas que são tóxicas, porém, em quantidades pequenas, elas têm propriedades cardiotônicas, de anticâncer, diversas. Né? Mas são moléculas que geralmente são utilizadas pelos índios, né, para facilitar a morte de uma presa. Então ele passa a flecha na pele do sapo, tá, antes de atingir o seu alvo. Então eu vou comentar um pouquinho dos nossos trabalhos de metodologia. Basicamente, a minha palestra de hoje, tá, eu vou falar dessa minha linha de pesquisa. Tá? E não vou falar rapidamente dessa linha aqui, só para vocês conhecerem um pouquinho como é que foi a história, e vou focar mais nesse aqui. Bem, então aqui são os diterpenos e cetexanos. Como vocês podem observar, a característica desses diterpenos é eu ter um anel de 6 membros aqui, um anel de 7 membros e um anel aromático, ou uma quinona. Então essa é a característica. Vocês podem ver aqui, ó, vários representantes dessa classe, né? E se vocês olharem aqui, por exemplo, eu selecionei a comarovicnona, que é essa aqui, que é uma molécula que tem uma atividade muito interessante contra o tripanossoma, né, para representar um pouco essa classe. Então, se vocês olharem aqui, agora eu vou mostrar para vocês um pouco do que seria o trabalho de síntese total. Tá? E aí depois, quando eu entrar na palestra propriamente dita, a gente vai falar da parte metodológica. Então, olha aqui, ó. Qual é o primeiro passo, tá, quando você quer sintetizar um alvo interessante? É você mentalmente tentar picotar essa molécula em moléculas mais simples, né? Seria o que a gente chama de retroanálise. Então, se vocês olharem aqui, tá, essa molécula é muito parecida com essa aqui, né? Se vocês imaginarem essa hidroxila atacando essa carbonila, você tem isso aqui. Se você oxidar, tá, esse anel aromático, você leva para a quinona. Essa etapa daqui para cá, ela já é conhecida na literatura. Então, uma única reação química, você transforma esse composto na comarovicnona. Então, o nosso alvo, na verdade, é esse composto aqui. E como é que eu pensei em preparar esse composto número 2? Se vocês olharem, tá, eu tenho meu anel A, B e o C. A minha estratégia foi, vou iniciar com o anel A e com o anel B e vou formar por último o meu anel C. Então, se vocês olharem aqui, olha, lembrando aí das aulas de graduação, tá, isso aqui poderia vir de uma reação de acilação de Friedel-Crafts. Eu não sei se vocês lembram. Então, eu tenho um ácido carboxílico aqui, né, eu derivativo esse ácido carboxílico, né, por exemplo, num cloreto de ácido ou num anidrido misto, e aí eu tenho a minha reação de acilação de Friedel-Crafts nessa posição. Aí eu construo o meu anel C. Então, repare que eu já simplifiquei um pouco a minha estrutura. Agora, o que eu preciso fazer seria linkar o meu anel A com o meu anel B, né? Então, eu poderia tanto fragmentar aqui, fazer uma desconexão aqui, nessa ligação carbono-carbono, como fazer uma desconexão aqui. Eu escolhi fazer a minha desconexão aqui, que levaria, por exemplo, a esse composto de número 5 e a esse epóxido. Então, imagine se eu pego um composto aromático como esse, desprotono aqui essa posição com uma base forte, eu vou ter um ânion que poderia atacar esse epóxido, abrir, quebrar essa ligação, formando então esse intermediário. Né? O epóxido, por sua vez, ele seria preparado em duas etapas a partir dessa acetona aqui ilustrada. Então,
Esse trabalho é basicamente um trabalho que envolve síntese total. Eu não estou desenvolvendo metodologia nenhuma. Estou apenas usando uma abordagem nova, diferente do que tem, do que já existe, para fazer essa molécula de forma mais eficiente, mais curta do que já é descrito na literatura. Seria um trabalho tipicamente de síntese total. Tá? Então eu vou mostrar rapidamente como isso foi feito. Nós ainda estamos trabalhando, trabalhando nessa molécula. Nós fizemos aqui a síntese de um análogo, apenas para entender um pouquinho, para estudar um pouco da estratégia, da estratégia proposta. E agora vamos partir para as unidades um pouco mais complexas. Então, basicamente, nós preparamos essa alil ciclohexanona aqui, né? Uma metodologia bem descrita na literatura, e a partir daí nós a transformamos numa reação chamada de Corey-Tchaikovsky, que você vai direto de uma cetona para um epóxido. Tá? Eu não vou entrar muito em detalhes nessa reação, porque não é o espírito da palestra aqui. Mas a partir da cetona você constrói esse epóxido com a geometria, no caso, que interessa para a gente, que é a geometria cis. Repare que eu já tenho um grupo nessa posição apontado para vocês, né? O ataque, então, desse meu nucleófilo vai ser pela face contrária, que vai jogar essa hidroxila para vocês. Por fim, vai me fornecer esse epóxido com esse grupo e esse aqui para o mesmo lado. Tá? Então, a partir daí, a simples desprotonação com butilítio, eu tenho, então, o meu organolítio aqui pronto para ser adicionado no epóxido e eu poder juntar aqueles dois anéis que eu comentei lá atrás. Tá? Bem, é claro que essa abertura de epóxido não foi uma abertura trivial, né? Ela exigiu uma série de estudos, uma série de condições, né? Para que a gente chegasse no que seria ideal, né? E mesmo assim não foi um resultado excelente, ficou na faixa de 50% de rendimento. Tá? Mas se vocês olharem, essa estratégia, ela permitiu a síntese de um modelo de terpeno e cetexano de forma bem curta. Então, se vocês olharem, olha aqui o epóxido que eu havia preparado. Né? Mais uma vez, ó, aqui ilustrando novamente, a adição do ânion de lítio desse composto ao epóxido, né? Gerou um alcóxido aqui, que na presença de cloreto de trimetilsilil, ele é protegido na forma de éter de silício, formando então esse composto aqui, olha aqui, ó, anel A e anel B, em 56% de rendimento. Tá? Nesse caso, eu não preparei aquela comarovicnona que eu havia comentado para vocês, né? Onde eu transformaria essa dupla ligação aqui no ácido carboxílico e faria aquela reação de Friedel-Crafts que eu havia comentado. Tá? Nesse caso, a gente tentou preparar um análogo de um outro produto natural, que é o brucinol. Então, basicamente, nós clivamos essa ligação para o aldeído, como está mostrado aqui. E aí, a partir da adição de um ácido ou BF3 ou tetracloreto de estanho, né, que são ácidos lios, né, em cima desse aldeído, nós tivemos uma série de reações em cascata. Que, por exemplo, você tem a complexação aqui com esse aldeído, deixando esse aldeído mais reativo, a desproteção desse éter de silício, tá? O ataque desse alcóxido aqui no aldeído, formando um tipo M-acetal. Tá? Par de elétrons do oxigênio vindo para cá, expulsando esse grupo, formando um oxônio. E, a partir disso, uma reação do tipo Friedel-Crafts. Né? Imaginem isso aqui, um ácido carboxílico ou um ativado. Né? Então, ela é uma reação análoga à reação de Friedel-Crafts. Tá? Eu tive, então, esse anel extremamente oxigenado, o ataque desse carbono aqui nessa posição para fechar o meu anel de 7. Então, isso tudo numa reação de cascata. Em apenas uma, duas, três etapas, nós tivemos a síntese desse análogo do brucinol. Então, agora nós estamos usando um epóxido um pouco mais complexo, né? E um aromático um pouco mais complexo para que a gente possa fazer a síntese propriamente dita do produto natural. Tá? Esse trabalho foi publicado em 2010.
Bem, vocês viram que eu fui extremamente rápido, porque a ideia não é falar desse assunto hoje. Eu vou falar basicamente da parte metodológica da minha linha de pesquisa, porque senão eu acabo me estendendo demais. Mas isso aqui é um outro slide que eu gostaria de mostrar para vocês, que também é um pouco das minhas linhas de pesquisa, que tem a ver com o conceito de biorrefinaria, que seria isso. Então, utilizar celulose, hemicelulose e lignina, né, que tem em abundância nas plantas, no meu caso, principalmente no bagaço de cana, que é jogado fora, tá? E a partir de reações químicas, tá, você sintetizar, por exemplo, moléculas de interesse. Então, esse é um trabalho que eu faço junto com o centro do governo, do Laboratório Nacional de Ciência e Tecnologia do Bioetanol. Esse trabalho tem uma colaboração com a empresa Rodia, onde nós já estamos numa escala piloto para produção aqui no Brasil de insumos a partir do bagaço de cana-de-açúcar, né? E eu acabei me interessando um pouquinho também por essa área, né, depois de atuar nesse centro. Então eu tenho duas linhas de pesquisa dentro do meu laboratório também envolvendo isso. Mas só para ilustrar para vocês, tá? Então imagine aqui, ó, a glicose que vem da celulose, né? A celulose seria um polímero de glicose, né? Se você trata isso em meio ácido, você pode ter obtenção do hidroximetilfurfural. E é claro, se você continua a reação, você pode parar nesse interessante ácido aqui, que é o ácido levulínico. A partir dele, você usando síntese clássica, você pode sintetizar uma série de outros compostos, inclusive a gama valerolactona, que é uma interessante molécula a ser utilizada como aditivo na gasolina. Você pode utilizar tanto na gasolina quanto no diesel, né? Você pode usar até 30% dessa valerolactona sem alterar as propriedades do combustível. Então, isso é uma coisa que está se buscando muito, né? O governo americano tem como meta, por exemplo, até em 20, 30 anos, substituir em torno de 20% do que é gerado a partir de combustível fóssil. Eles estão querendo, que são fontes não renováveis, eles estão querendo utilizar fontes renováveis, vindo, no caso deles, a partir de palha, de milho, que eles plantam bastante, né? Bem, mostrando um pouco para vocês um pouco das linhas de pesquisa, eu vou partir então agora para a nossa palestra, que envolve esse tipo de molécula aqui, tá? São diazocetonas alfa-beta insaturadas. Então, eu resolvi falar desse projeto porque é um projeto que tem mais pessoas atuando dentro do meu grupo de pesquisa. Se vocês olharem essas duas moléculas, a diferença é que esse aqui é o isômero E, né, o trans, esse aqui é o isômero Z, que seria o cis. Mas reparem que é uma molécula bastante interessante, que ela já dispõe de três funções. Você tem um grupo de azo, que tem reatividades características. Você tem um grupo carbonílico, que também tem a reatividade característica. E uma dupla ligação. Tudo isso numa mesma molécula. Então, se vocês olharem, vocês vão entender ao longo da palestra, eles podem ser utilizados como interessantes intermediários químicos, né, blocos de construção, para você atingir uma série de estruturas químicas, tá? Então eu vou tentar mostrar para vocês como nós preparamos, como nós desenvolvemos uma metodologia para preparar tanto esse reagente com uma estereoquímica E esse aqui também, tá? Nós desenvolvemos dois reagentes de olefinação para fazer esse tipo de estrutura, tá? Geometria Z e geometria E. Eu vou procurar mostrar também como nós conseguimos, dentro do meu laboratório, utilizar essas estruturas para síntese bastante rápida de heterociclos nitrogenados. Então, por exemplo, alcaloides indolisidínicos, tanto mono, di ou trihidroxilados, tá, usando essa química, e também alcaloides piperidínicos. Eu vou discutir. E vou dar mais ênfase as pirrolidinas hoje. Então eu vou falar de uma síntese que foi recém-finalizada no meu laboratório,
Vou detalhar um pouco como nós preparamos esse composto para vocês. Mas aqui, olha só, nesse slide eu também mostro alguns outros compostos que foram feitos. Ó, três etapas apenas, esses produtos, tá? Bem como esses aqui que são um pouquinho mais complexos. Esse nós não terminamos a síntese, mas fizemos a síntese formal, que é você chegar no intermediário que já foi feito por alguém e a partir daí essa mesma pessoa já levou ao produto natural. Então você realiza a síntese formal. Tá? E no caso, voltando aqui às pirrolidinas, como nós também conseguimos preparar em duas etapas esses compostos. Aqui seria a ênfase que eu vou comentar para vocês, que é esse anticâncer aqui, que é a preucina. Se vocês olharem, eu tenho três centros estereogênicos. Essa molécula é bastante interessante porque todos os possíveis estereoisômeros dela têm atividade biológica. Então, se vocês fizerem a combinação, eu posso ter oito estereoisômeros para essa molécula e todos eles apresentam atividade biológica. Bem, como que nasceu essa ideia para esse estudo metodológico? Eu vou mostrar para vocês como isso tudo começou. Começou basicamente durante o meu pós-doutorado, onde eu estava já pensando em projetos que eu poderia apresentar num futuro concurso. Amanhã muitos de vocês estarão prestando alguns concursos e terão que escrever um projeto. Então eu estava no meu pós-doutorado e me deparei com essas estruturas, todas elas isoladas das peles desses sapos. A grande maioria com propriedade cardiotônica. Então se vocês olharem aqui, são alcaloides indolisidínicos. Alcaloides indolisidínicos, você tem um anel de 6, um anel de 5 e nitrogênio ali no meio. Pirrolizidínico, anel de 5, anel de 6. Quinolizidínico, anel de 6, anel de 6. Então isso aqui seria um alcaloide indolisidínico. E vocês podem observar que são estruturas bastante similares. Se eu faço uma eliminação aqui, uma desidratação, eu chego nesse aqui, né? E aqui a mesma coisa. Tá? Se eu faço uma adição aqui de uma metila e de uma hidroxila, eu chego nessa pumiliotoxina aqui. Tá? Então essa foi a motivação inicial. Bem, a primeira pergunta que me veio à cabeça foi, bem, como é que eu vou preparar essas estruturas? Que estratégia de síntese eu vou utilizar para preparar isso aí? Bem, a primeira desconexão que eu pensei foi aqui, gente, nessa posição aqui. Se vocês olharem, uma das metodologias para você fazer uma dupla ligação, ela vem de um composto carbonílico. Então eu pensei, se eu sintetizo esse intermediário, eu coloco essa cadeia aqui utilizando uma reação de Wittig, uma reação de olefinação de Rönne-Hemmons ou outro tipo de reação que envolva olefinação. Então essa foi a minha primeira desconexão. Né? A partir daí, olha que eu já simplifiquei a minha estrutura. A partir daí, eu pensei, bem, por que não se utilizar da conhecida química das diazocetonas para sintetizar, para construir esse ciclo aqui, esse anel de 6 membros? Tá? Eu não vou, mais uma vez, entrar em detalhe, mas uma das versatilidade dessa química de carbenos, né, dos diazocompostos, é você fazer uma ligação carbono-nitrogênio, uma inserção, né, a gente chama de inserção NH nesse caso. Se fosse um álcool, seria uma inserção OH. Então, é uma química muito versátil. Então a minha próxima desconexão foi aqui e o que me chega é essa estrutura que é uma diazocetona alfa-beta insaturada. Bem, reparem que se eu tenho essa diazocetona insaturada aqui, com essa geometria, olha, é um isômero cis, né, uma geometria Z, tá? Eu posso, variando o meu grupo R aqui, reparem que aqui, olha, é um anel de 5, mas eu poderia ter qualquer grupo R aqui, sintetiza essa minha diazocetona alfa-beta insaturada, né? E a partir disso, dependendo do meu R, eu posso preparar tanto piperidinas como quinolizidinas, como pirrolidinas, que foi o que motivou inicialmente. Bem, a primeira pergunta que se vem é, como prepara isso? Então, quando eu cheguei na diazocetona insaturada, como é que eu vou preparar? Aí você vai para a literatura. Diferente de uma diazocetona saturada, tá? Sem essa dupla conjugada aqui,
Já a cetona saturada, existem milhares de exemplos na literatura de como preparar. É muito simples, né? Você parte do ácido carboxílico, você ativa esse ácido carboxílico e reage com diazometano, por exemplo. Você tem a diacetona saturada. Agora, no que se trata da insaturada, se você olhar na literatura, você vai ver uma média de 16 a 20 trabalhos apenas envolvendo essa química. Por isso que ela não foi muito explorada até agora, tá? Você vê, milhares aqui e apenas dezenas, né, algumas unidades ali, justamente pela grande complexidade de preparação. Parece estranho, pô, mas só por causa de uma dupla ligação? É. Se vocês olharem o método principal para preparar uma diacetona, que eu havia comentado alguns segundos atrás, você tem que pegar o ácido carboxílico, ativar, por exemplo, como um cloreto de ácido, e jogar diazometano. Esse é o método clássico para você fazer uma diacetona. Só que se você fizer isso com ácido alfa-beta insaturado, para que você obtenha no final uma diacetona alfa-beta insaturada, essa reação não acontece. Por que não acontece? Porque o diazometano ele vai fazer uma reação de cicloadição com essa dupla. Uma cicloadição 3 mais 2. E aí no final, ao invés de você obter o produto que você quer, você vai ter uma pirazolina. Isso aqui é um exemplo tirado da literatura, onde se tentou fazer uma diazacetona insaturada, tá? E no final se obteve 66% da pirazolina. Então, método clássico, você não consegue preparar. Bem, continuando a busca na literatura, eu achei esse método aqui, que é o método Danheiser, que é um professor do MIT. É o único método que existe e é um método geral para fazer essas diazocetonas insaturadas. Reparem só, ele usa uma metilcetona insaturada. Tá? Ele faz uma derivatização aqui nessa ponta, ele coloca um grupo de azo aqui com uma azida e depois ele arranca esse grupo aqui chegando na diazocetona insaturada. São duas etapas, tá? Usando bases relativamente fortes, condições de baixa temperatura, né? Então duas etapas a partir da metilcetona. E tem um inconveniente, tá? Repare que se vocês olharem o trabalho do Danheiser, ele prepara diazocetonas saturadas relativamente simples, né? Agora, e se nós quisermos, por exemplo, diazocetonas desse tipo aqui, envolvendo, por exemplo, um centro estereogênico aqui, tá? Reparem que esse centro aqui ele é facilmente epimerizável. Esse hidrogênio aqui, olha, é relativamente ácido, tá? Uma dupla, está conjugada com a carbonila. Reparem que se para eu preparar isso aqui, eu vou ter que utilizar uma metilcetona insaturada, onde esse grupo R é esse grupo aqui. Só que nas condições dele, que usa base forte, eu corro o risco de desprotonar aqui, que é a posição mais ácida. Então ele é um método muito bom, mas ele, quando você começa a querer complicar, preparar diacetonas um pouco mais complexas, esse método não se aplica. Além do mais, aqui, quando você quer preparar uma diacetona insaturada com a geometria Z, nessas condições você corre o risco, mesmo que você não tenha um centro estereogênico aqui, mas você pode epimerizar essa dupla do cis para o trans. Então é um método que tem algumas limitações. Então, baseado nisso, né, e na ausência de métodos para sintetizar essas diazocetonas insaturadas, foi que eu pensei em por que não preparar reagente de olefinação que já contenham um grupo de azo na molécula. E aí, a partir de uma simples reação com aldeído, aldeído é muito mais disponível, muito mais fácil de se preparar do que uma metilcetona, eu chegaria em apenas uma etapa nas diazocetonas insaturadas, que seria o meu desejo para que eu possa aplicar naquela síntese. Então a ideia foi preparar esses reagentes e, é claro, voltando nos alcaloides que eu havia comentado para vocês, se eu uso, ao invés de aldeídos normais, se eu uso, por exemplo, aminoaldeídos, eu poderia preparar em apenas 2 a 3 etapas esse tipo de alcaloide. Então eu viria com aminoaldeído, prepararia a diazocetona insaturada com o grupo, o nitrogênio já preso na molécula, e a partir de algumas transformações que eu vou mostrar para vocês, a gente prepararia esses alcaloides.
E aí sim, a partir disso, eu poderia depois aplicar nas pumilotoxinas que eu mostrei lá no início da palestra para vocês. Bem, então vou começar rapidamente. Como nós preparamos essas diazocetonas insaturadas, tá? Primeira coisa que eu tinha que fazer é sintetizar esse novo reagente de oleofinação. Tá? Quem fez todo esse trabalho foi meu primeiro aluno de doutorado. Ele apanhou um pouco para conseguir as melhores condições. Então, esse ácido aqui você pode preparar no laboratório, mas ele é comercial. Então a ideia aqui seria ativar esse ácido, né? E aqui o Wagner tentou uma série de agentes ativantes, depois adicionar o diazometano para a preparação do nosso reagente de oleofinação. Então assim que foi feito, e se vocês olharem, depois de um esforço grande, nós chegamos à conclusão que refluxar esse ácido carboxílico com cloreto de oxalila, evaporar o solvente e depois adicionar o diazometano era a melhor forma de preparar esse reagente de oleofinação. E aí obtivemos em 70% de rendimento o nosso composto A. Então, a primeira etapa estava resolvida, conseguimos preparar o reagente de oleofinação. A segunda seria a mais importante. Será que ele vai ser eficiente na preparação da diazocetona insaturada com aldeídos? Então, mais uma vez, o aluno fez um screening com várias condições, né, até condições com 37% de rendimento, 8, até chegar em 91% de rendimento, que foi a condição ótima, usando hidreto de sódio como base, para desprotonar aqui e fazer a reação com aldeído. Nesse caso, utilizamos o benzaldeído como modelo. Tá? A partir da escolha, da descoberta da melhor condição para fazer essa reação, nós aplicamos na síntese de diversas diazocetonas insaturadas, a partir de diversos aldeídos. Então vocês podem ver, a partir de aldeídos aromáticos, né, alifáticos, né, aminoaldeídos, como vocês podem observar aqui, aminoaldeídos, onde você tem um anel, aminoaldeídos acíclicos, então vários tipos de aldeídos, e conseguimos preparar essas diazocetonas em rendimentos muito bons a excelentes. Tá? Completa seletividade E. Então, eu não obtive mistura do isômero Z. Vocês vão ver, tá, que o grupo que está aqui também foge do escopo da nossa palestra. O grupo que eu tenho aqui, ele favorece ou o isômero E ou o isômero Z. Tá? Se eu tenho, por exemplo, anéis aromáticos aqui, tem toda uma explicação para isso, você favorece a formação do isômero Z. Bem, deem uma olhada nessas duas estruturas aqui. Bem, são diazocetonas que vieram a partir de aminoaldeídos. Eu tenho um centro assimétrico aqui, cujo hidrogênio é ácido. Então eu posso ter problemas de racemização durante a minha reação, né, o processo de isolamento, purificação, ou até mesmo no ato em si da minha reação. Então é claro que isso sempre levanta questionamentos. Várias pessoas na época me perguntaram: ah, você não teve nenhum problema de racemização? E aqui está a prova. Então, se vocês olharem, nós realizamos a síntese racêmica, onde aqui eu posso, através de um HPLC quiral, enxergar os dois enantiômeros, e aqui nós adicionamos a molécula que nós preparamos enantiomericamente pura. Tá? Você não observa nada do outro enantiômero, então o que garante a integridade daquele centro estereogênico. Então não houve epimerização. Tá? Interessante que a gente pode modular também a proporção desses reagentes. Se eu tenho dois equivalentes do diazofosfonato e um do aldeído, eu paro nessa minha diazocetona insaturada aqui. Agora, se eu uso um do diazofosfonato e dois do aldeído, se eu inverto, né, a proporção, eu tenho esse composto aqui, que é uma diazocetona insaturada um pouco mais complexa, né, e tem muito mais funcionalidade para que eu possa aplicar adiante. Então aqui, olha, com um único reagente eu posso tanto preparar essa estrutura como essa aqui. Se vocês olharem, essa aqui nada mais é que essa aqui,
onde essa posição reagiu com uma outra molécula de aldeído. Aqui, olha. Aqui está o aldeído que estava em excesso e que foi acoplado naquela posição. Nosso primeiro estudo de aplicação desses compostos foi na síntese dessas pirrolidinas monossubstituídas. Tá? Bom, imaginem se eu pego essa diazocetona. Sempre que a gente lembra de uma cetona alfabeta insaturada, não sei se vocês recordam aí da graduação, a gente lembra também numa adição de Michael, né? Nessas posições aqui. Ó. Então foi o que nós fizemos. A gente queria ter um heterociclo de nitrogênio, nós fizemos uma reação de asa Michael usando uma amina. Então aqui no caso, uma benzilamina. Você reage nessa posição, chega nessa estrutura, nesse intermediário, que após a reação na presença com o ródio, nesse caso, acetato de ródio, pode ser cobre também, o ródio para esse caso funciona mais, você tem a reação de inserção aqui. Então olha só, para que serve o ródio? O ródio serve para fazer a remoção do nitrogênio e formar um carbenoide, um carbeno metálico, nesse caso seria um carbeno de ródio. E aí o carbeno tem, como eu falei, dentre as inúmeras aplicações, a de inserção NH. Então, se você insere esse nitrogênio nessa posição, você tem 1, 2, 3, 4, 5 heterociclo de 5 membros. Então, nós preparamos essas pirrolidinas em duas etapas a partir dessa diazocetona. E o nosso próximo passo seria a síntese da preucina. Como vocês podem ver, é um pouco mais complexa e ela tem todo o interesse por trás dessa estrutura. Tá? Então, eu vou detalhar um pouco para vocês. Reparem que tudo isso que eu mostrei para vocês foi um trabalho de metodologia. Vocês conseguiram ver a diferença do que eu tinha mostrado lá no início, que o objetivo era só aquele alvo, e esse aqui eu estou estudando basicamente uma, duas reações. Tá? Então, agora sim, uma vez desenvolvida a metodologia para preparar aquelas diazocetonas insaturadas, é que eu vou usar a minha metodologia para aplicar na síntese de algumas moléculas. Então, aqui está a preucina. Se nós olharmos para ela, talvez fique difícil de enxergar de cara assim, mas uma desconexão grande que eu possa fazer seria sintetizar essa molécula a partir também de uma diazocetona insaturada, como vocês podem ver. Tá? Essa cadeia aqui é a cadeia que está aqui do lado. Ó. Bem, se eu posso fazer, eu já demonstrei isso no slide anterior, uma adição de Michael nessa posição, se eu usar agora uma amina secundária, eu chegaria a essa estrutura aqui. E usando a química, a famosa química dos carbenos, eu poderia ciclizar nessa posição com a concomitante migração de um dos grupos, eu vou mostrar mais adiante, chegaria então nessa cetona. Tá? Reparem que a única diferença do slide anterior tá no tipo de amina que eu uso. Então, se eu usei uma amina primária, eu tive uma pirrolidina monossubstituída. Aqui eu estou usando uma amina secundária, então terei uma amina de substituída. Tá? A partir daí, olha, é só reduzir a carbonila para o álcool. Tá? Essa reação não teria problema nenhum, porque eu tenho dois grupos aqui, olha, apontados para vocês. Né? Então, quando eu fizer a minha redução com um determinado tipo de hidreto, esse hidreto vai entrar pela face que está por trás do quadro, que é a face menos impedida. Quando ele fizer isso, ele vai jogar o oxigênio para frente. Então, eu vou ter a estrutura toda cis. Tá? O difícil é aqui, olha, é obter, tá, esses dois grupos na posição cis. Então, vou mostrar como é que foi feita a síntese. Nós iniciamos com o nosso reagente de olefinação, na presença de decanal, tá? Aquelas mesmas condições, preparamos aqui a diazocetona insaturada em 92% de rendimento, fizemos a adição de álcool, de amina, a adição de Michael, com a metilbenzilamina, tá? Na presença de uma outra base catalítica, tá? Conseguimos fazer esse adulto em 97% de rendimento e a partir daí era que se iniciava a etapa crítica. Tá? Então, essa reação foi iniciada por um aluno meu de doutorado, ele não conseguiu muito êxito,
E aí depois um outro aluno que chegou, tentou insistir um pouco mais, conseguiu achar a condição ideal. Deixa eu mostrar para vocês. Naquele slide anterior, eu tinha falado da inserção NH. Então, imagine se eu tenho, no lugar da metila, um hidrogênio. Eu ciclizo, eu tenho um anel de 5, o hidrogênio depois vem para cá. No final, eu vou ter o meu ciclo com o... Aqui eu tenho já um hidrogênio, o CH2. Tá? Agora, então isso caracteriza uma reação de inserção NH. Agora, quando eu não tenho NH, o que acontece? A migração de um grupo alquil não é tão simples como do hidrogênio. Então, nesse caso, também na presença de um metal, eu vou passar pela química de carbenos, mas aí, olha, o que vai acontecer? Eu vou ter como intermediário um ilídio. Isso aqui é um ilídio de nitrogênio. Então, imaginem o carbeno aqui, ó, uma dupla metal. Tá? Lembrando que o carbeno, tá? Se a gente pensar naquele carbeno singleto, tem um orbital preenchido, um par de elétrons e um orbital vazio. Então imaginem o par de elétrons do nitrogênio atacando o orbital vazio. Né? Tá? Saindo no caso do carbenoide. Quando eu tenho a saída do metal, o que vai me sobrar vai ser aquele orbital preenchido, que seria o carbânion. Né? O orbital vazio já recebeu o ataque do par de elétrons do nitrogênio. E é claro, o nitrogênio ele vai ficar na forma de amônio. Eu doei o par de elétrons dele para cá para fazer essa ligação. Bem, isso aqui não é dos mais estáveis, então ele tende a se rearranjar. E se você aquece esse intermediário, tá, o que vai acontecer é que um dos dois grupos tende a migrar para esse carbono aqui. Tá? Qual vai ser o grupo que vai migrar? É o grupo que tem a capacidade de estabilizar radicais mais facilmente, porque essa reação... Ela não é uma reação consertada. Esse tipo de rearranjo consertado ele é proibido pelas regras de simetria de Woodward e Hoffman. Então, na verdade, o que acontece é uma quebra homolítica, você tem a formação do radical e depois o radical ataca aqui essa posição. Tá? Nesse caso, o grupo benzil é o que tem a melhor capacidade de estabilizar um radical, é ele que vai migrar, e aí eu preparo, por exemplo, como único isômero, esse composto em 58% de rendimento. Por que o isômero cis é um termodinamicamente mais estável nesse caso? Tá? Eu estou afirmando isso para vocês. Tá? É estranho, muitas vezes a gente pensa, o isômero trans ele é sempre mais estável. Nesse caso aqui não. Por quê? Porque nesse caso eu tenho esse grupo metil. Então o isômero cis ele vai colocar esse grupo aqui trans a esse e trans a esse. É a forma mais estável. Se eu tiver o isômero trans, necessariamente um desses grupos vai ficar cis ao grupo metil. Tá? Então esse aqui é o isômero termodinamicamente mais estável e ele é formado como um único composto mesmo. Não tivemos nenhuma mistura. Bem, a partir daí a síntese está pronta. Eu só preciso fazer uma redução, por exemplo, com boro-hidreto de sódio. Infelizmente, durante a redução eu tive 7 para 1 do isômero que me interessava. Mas isso já foi corrigido, eu vou mostrar para vocês. Tá? Finalizando então, com essa redução, a gente finalizou então a síntese da preucina. Reparem que em apenas uma, duas, três, quatro etapas. Se você não quiser isolar esse composto, você pode inclusive fazer a síntese em apenas três etapas. Tá? Então a partir desse intermediário, você dissolve em tolueno, refluxa, adiciona o catalisador, você vai ter o ilídio com a concomitante migração e logo em seguida você resfria a solução a menos 10 e adiciona boro-hidreto de sódio. No final você produz então em 55% de rendimento, tá? A preucina em duas etapas em um único vaso reacional. Tá? Agora nós conseguimos repetir tudo isso utilizando... Esse hidreto aqui está difícil de enxergar, não sei se vocês estão enxergando. Esse hidreto aqui é o que nós chamamos de L-seletride. Tá? É um hidreto bastante diferente do boro-hidreto de sódio, olha. Tá? Ele tem um sec-butil aqui, ó, três sec-butil, então ele é bem volumoso. E nesse caso, como ele é bem mais volumoso, essa face da frente apontada para vocês, é praticamente impossível a aproximação por esse grupo, por esse reagente. Então nós obtivemos... um único isômero.
10 para 0 do isômero que a gente tem interesse, tanto em etapas como nessa condição direta. Esse trabalho a gente está preparando para escrever. Aqui é só um avanço do trabalho também, está em andamento, onde a gente está estendendo essas reações de adição de Michael para várias aminas, para que depois a gente possa sintetizar também uma série de pirrolidinas. Aqui a mesma coisa, agora usando uma tio-Michael. Então a ideia é fazer uma Michael com enxofre, para que no final a gente tenha tetraído tiofenos, uma outra aplicação. Bem, essa parte que eu gostaria de mostrar rapidamente para vocês, envolve como nós usamos essa química de diazocetonas insaturadas para preparar alcaloides indolisidínicos. Então, como vocês podem observar, olha, aqui eu também tenho a minha diazocetona insaturada, e se vocês olharem, olha, eu já venho com anel de 5, e se vocês contarem aqui, eu tenho todos os carbonos nessa diazocetona insaturada, todos os carbonos necessários, 1, 2, 3, 4, 5, 6, para que eu possa ciclizar e ter o meu anel de 6 membros. E é claro, ainda tenho a função dupla e a carbonila para que eu possa funcionalizar e obter no final uma série de indolisidinas. Tá? Essa aqui, a estratégia que nós utilizamos foi o rearranjo de Wolff, também um outro tipo de aplicação dessa química de carbenos. Tá? Então é um rearranjo na presença de luz ou prata, que você passa por essa estrutura aqui, por esse intermediário, que é um ceteno, e aí na presença de água, metanol, por exemplo, você tem ou ácido carboxílico ou éster. Qual é a intenção de eu ter feito isso? Foi justamente ter essa estrutura com essa característica, colocando a carbonila na ponta, para que eu possa, após remover esse grupo de proteção, já ter uma ciclização instantânea para a lactama. Então essa foi a ideia. Tá? E é claro, aqui eu posso funcionalizar essa e essa posição. Tá? Então nós fizemos essa... nós utilizamos essa estratégia e a partir daí conseguimos fazer todas essas pirrolidinas, todas essas indolisidinas que vocês estão vendo aqui, bem como essas aqui também. Tá? Então eu vou mostrar rapidamente, vou ilustrar rapidamente como a gente fez essa primeira aqui. Então, bem simples, já o reagente de funcionalização de olefinação que eu havia comentado. Reação de olefinação com aminoaldeído, que é vindo do. É preparada a partir do aminoácido prolina. Preparamos a diazocetona insaturada, fizemos o rearranjo de Wolff, que eu comentei, chegamos naquela estrutura e agora era só remover esse grupo de proteção que ele ciclizava automaticamente. Como é que nós removemos isso? Com uma reação de hidrogenólise. Então a reação de hidrogenólise, ela remove esse grupo, ela reduziu a dupla, me levou já a essa aqui. Tá? A adição nessa lactama dessa cadeia, da cadeia alquílica, levou então ao produto de interesse, que seriam essas indolisidinas 167B e 209. Isso foi a nossa primeira aplicação, tá? Em usar essa química para construir de forma bem curta um alcaloide indolisidínico. Né? Aqui, só para ilustrar para vocês, é a nossa estação fotoquímica, tá? Onde a gente faz essas reações. Só que agora a gente está conseguindo fazer de uma forma mais sustentável, mais caseira, usando lâmpada de supermercado. Tá? O que deixa bem mais acessível. Né? É claro que esse rearranjo que eu havia comentado, a gente pode fazer também utilizando metal. Tá? E essa reação funciona muito bem quando se utiliza prata. Só que, como vocês podem observar, na luz, 97% de rendimento, a reação é extremamente limpa, você não precisa fazer nenhuma purificação. Quando você usa metal, além de se usar grandes quantidades do metal e altas temperaturas, o rendimento é um pouco menor. Tá? Mais uma vez, nem a formação da diazocetona insaturada, nem a formação do esqueleto indolisidínico sofreu nenhuma epimerização, como vocês podem observar aqui com os estudos feitos de HPLC quiral. Né? Bem,
Aqui nós complicamos um pouco mais. Nós usamos aquela mesma diacetona que eu mostrei no slide anterior para síntese de indolisidinas agora hidroxiladas. Tá? Também são esses compostos que mimetizam açúcares, tá? No caso são asa-açúcares, tá? Eles têm uma aplicação imensa em biologia química. Tá? Então, como vocês podem observar, olhem para essa estrutura aqui da diacetona insaturada. Imagine se eu faço uma dihidroxilação nessa dupla, uma dihidroxilação. Então, ó, peguei a minha diacetona insaturada, fiz aquele rearranjo de Wolff, transformei nesse éster alfa, beta, beta-gama insaturado. Se eu faço uma dihidroxilação nessa dupla, eu tenho esse composto aqui. Se eu ciclizo, repito toda aquela sequência que eu mostrei lá atrás, faço a desproteção e ciclizo, eu tenho indolisidinas dihidroxilado. Se eu faço agora, ao invés de uma dihidroxilação, uma epoxidação, está aqui, e depois, na presença de base, eu removo esse hidrogênio, ó, eu faço uma beta-eliminação, ó, se eu removo esse hidrogênio, o par de elétrons vem para cá, dá uma dupla, o epóxido abre. Eu vou ter esse tipo de composto aqui. Se eu pego isso aqui agora, faço aquelas mesmas condições, remoção do grupo de proteção sobre hidrogenólise, redução da dupla e ciclização, eu vou ter uma indolisidina monohidroxilada. E se agora eu pego essa dupla e faço o que eu fiz aqui no início, uma nova dihidroxilação, eu tenho agora a possibilidade de preparar uma indolisidina trihidroxilada. Tá? Então, foi isso que a gente fez. Eu não vou detalhar todas as reações, né, já que eu não estou falando para o público de que trabalha com síntese orgânica, mas aqui está toda a rota de síntese que nós utilizamos. É claro que o crítico aqui é essa reação de dihidroxilação. Eu tenho duas faces na minha dupla ligação onde pode ocorrer a minha dihidroxilação, tá? Só que no nosso caso, nós obtivemos praticamente um único diastereoisômero, numa proporção de 20 para 1. Então aqui nós fizemos, olha, dihidroxilação, ele não para no produto de hidroxilado, porque essa hidroxila já fecha aqui para lactona, só que depois, quando nós submetemos esse composto 6 a uma hidrogenação, uma hidrogenólise nesse caso, olha, eu removo meu grupo CBZ, eu tenho o grupo amino livre, ele vem, ataca aqui essa carboxila da lactona e forma então a lactama. Aqui agora é só reduzir a lactama para amina na presença de borana e finalizar com a síntese de uma indolisidina dihidroxilada. Tá? Aqui a mesma coisa, aquela sequência que eu havia mostrado no quadro anterior, epoxidação, né, abertura do epóxido, dihidroxilação, a mesma rota, tá? Levando a indolisidinas trihidroxiladas e monohidroxiladas. Aqui também, olha, naquele rearranjo de Wolff, vocês viram que eu preparei um éster na presença de metanol como solvente. Se eu, ao invés de eu usar um éster, um álcool, se eu usar uma amina, eu vou ter uma amida no final. Tá? Foi o que nós fizemos com essa molécula aqui, que é o JP4Z39. Essa molécula é extremamente interessante. O que tem de estudos em cima dela, ela é um sequestrador de radicais livres. E o professor Peter Wipf é o que está há muitos anos já envolvido com essa química, e ele preparou, a partir dessa imina, sulfonilimina, em 6 etapas essa molécula. Tá? Se vocês olharem, o reagente que ele iniciou o trabalho, ele é de mesma complexidade com os aminoaldeídos que a gente utiliza no nosso. Só que no nosso caso, olha, reagente de olefinação, aminoaldeído, diazocetona alfabeto insaturada, uma etapa. Rearranjo de Wolff na presença dessa amina, você tem então aqui amida beta-gama insaturada, tá? Em 65% de rendimento. Então, usando a nossa metodologia, em 2 etapas fomos capazes de preparar esse JP4. Né? Então, uma outra aplicação dessa química. E por último, para eu poder finalizar a minha palestra, eu vou falar rapidamente dessa química agora voltada para a preparação dessas diacetonas insaturadas com a geometria Z. Tá? Como vocês podem ver aqui. Tá?
Por que que nós tivemos interesse nessa química específica? Tá? Reparem só, imagine esse novo reagente de olefinação, tá? Que seria agora capaz de promover a reação para sintetizar uma diazacetona alfa-beta insaturada com a geometria Z ou cis. Se vocês olharem aqui, olha, esse composto, olha, uma vez feita a minha olefinação, esse composto já me dá a estereoquímica, né, a geometria perfeita por uma ciclização, ó. Grupamento amino, a minha diazacetona está aqui do lado. Ou seja, eu não preciso nem funcionalizar minha dupla para que eu possa fazer a minha ciclização. Ele já tem a geometria cis para que eu possa fazer a minha inserção. Então, essa abordagem, a gente ficou por um bom tempo tentando trabalhar. Na verdade, o projeto iniciou por ela, né? Mas ele amadureceu muito mais rápido com a geometria aí. Tá? Então, essa parte foi uma parte que foi finalizada recentemente, mas olhem, ciclizando aqui eu tenho agora esse tipo de piperidina, tá? De hidropiridinona, que tem funcionalidade aqui, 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 e eu posso funcionalizar aqui também. Então, é um intermediário que me abre portas para fazer uma série de moléculas diferentes. Tá? E aí eu mostro um conceito para vocês, tá? Não sei se todos conhecem, que é o chamado síntese divergente. Existe a síntese linear, que você pega A, faz B, depois faz C, faz D e assim vai, síntese linear. É a síntese menos eficiente de todas, né? Dentro de um conceito de eficiência mais simples, né? Não vou discutir eficiência aqui. A síntese convergente é aquela que você pega, sintetiza a partir de A o B e o C, depois você faz o D, E, F, junta depois o C com F e tem o I, por exemplo. Então é uma síntese convergente, ela não é linear. E a síntese divergente, ela pode ser tanto linear quanto convergente, mas o que diferencia ela é que você você pensa numa estratégia para você obter um intermediário X, e esse intermediário X, com esse mesmo intermediário, você pode atingir inúmeras outras moléculas ou produtos naturais. Então você não precisa pensar numa rota de síntese para cada produto natural, não. Você pensa numa rota de síntese que vai te levar a um intermediário, e esse intermediário é versátil para você atingir vários outros alvos. Então esse seria o conceito de síntese divergente. Bem, aqui é a mesma coisa, pessoal, do estudo que eu havia colocado lá atrás. A única diferença é que tivemos que preparar esse novo reagente de olefinação contendo esse grupo fenil aqui, tá? Que nos rendeu, num estudo modelo, 9 para 1, né, de uma proporção Z e E, tá? E 92% de rendimento. Aplicamos da mesma forma que o outro estudo para diversos tipos de acetonas insaturadas com essa geometria Z, né? Fizemos a inserção, tá? NH, para que obtivéssemos a piperidina, tá? Essa inserção era um pouco preocupante, porque aqui, ao eu formar carbenos, eu tenho uma série de funcionalidades aqui nessa minha estrutura que poderiam reagir com carbenos. Por exemplo, a dupla ligação. Então, carbenos reagem com dupla para formar, por exemplo, ciclopropanos, né? Carbenos reagem com ligações CHs, principalmente ligações CHs ácidas. Então, essa reação em si era uma reação preocupante, mas é claro que não com um rendimento excelente, nós conseguimos preparar esse heterociclo com rendimentos na faixa de 50%, usando essa inserção NH. Como aplicação do trabalho, nós sintetizamos também uma piperidina natural, essa trihidroxipiperidina, tá? Simplesmente a partir desse composto aqui. Então, olha só, uma redução da carbonila na presença dessa dupla, com esse reagente aqui que a gente chama de reagente de Lusch. Se você usar só boro-hidreto de sódio, você reduz tudo, inclusive a dupla. Então, aqui, reparem só, essa piperidina formada, redução da carbonila para esse álcool alílico, reação de dihidroxilação, tá? Acabou. Aqui eu só preciso remover o meu grupo de proteção e atingiu o meu alvo, que era esse produto natural. Tá? Agora nós estamos fazendo
produtos um pouco mais complexos, tá? Usando essa piperidinona aqui que nós preparamos. Isso aqui seria altronogirimicina, mas usando a mesma química, a mesma abordagem. Tá? Estamos indo além, utilizando a nossa metodologia para aplicar em moléculas um pouco mais complexas. No caso aqui é o ácido lisérgico, não que eu vou fazer LSD, tá gente? O ácido lisérgico e alguns derivados. Tá? Bem, como conclusão da minha apresentação, eu espero ter mostrado para vocês que essas diazocetonas insaturadas, tanto as com geometria E quanto as com geometria Z, são blocos de construção bastante versáteis para que a gente possa preparar alcaloides, tanto piperidínicos, quinolizidínicos, indolizidínicos e pirrolizidínicos. Claro, a partir de distintos reagentes de olefinação. Tá? Antes de eu finalizar, eu vou falar um pouquinho de compostos de azo e vou falar um pouquinho do diazometano também, porque é uma questão que muitas vezes, sempre no final das palestras, as pessoas perguntam. Olha, nem todo diazo composto é explosivo. Então, esse composto que a gente usa, nós fizemos uma análise termogravimétrica, tá? Vocês podem ver, ele começa a decompor com perda de nitrogênio em torno de 150 graus Celsius. Uma temperatura muito acima das temperaturas que nós trabalhamos no laboratório. Tá? Então é um reagente bastante estável. E sobre o uso de azometano? De azometano sempre foi um vilão, né? Pela característica explosiva que ele tem. Né? Eu nunca ouvi, nunca presenciei, a gente ouve, a gente vê nos livros, mas eu nunca vi relatos de explosão de diazometano. Como eu falei, só no livro. Eu já vi muito relato de explosão a partir de peróxido. Todo mundo aqui já usou peróxido uma vez na vida. Né? Mas ninguém critica. Mas peróxido eu já vi, todo lugar que eu passei, no doutorado, no meu pós-doc, eu já vi explosão com peróxido. Explosão feia. Tá? O diazometano eu nunca vi. Com os avanços em termos de tecnologia, principalmente com a vinda da química de fluxo, isso agora já não é mais tão problemático, principalmente em escala grande. Porque, no meu caso, eu trabalho no laboratório. Mas isso aí, se eu quiser levar essas rotas de síntese para a indústria. Né? Aqui eu mostro para vocês a síntese de um neufinavir, que é utilizado para o tratamento da AIDS. Tá? A etapa principal para a formação dessa clorocetona aqui, isso é descrito no trabalho da indústria farmacêutica, ela é passada, ela é feita, num caso, né, utilizando uma diazocetona, olha. E eles utilizam diazometano. Tá? Não tem jeito. É a etapa mais simples e a etapa, fazendo por essa rota, ela vai te dar um menor custo para essa molécula, tá? E é a forma mais fácil de fazer. Tá? Baseado nisso, a indústria investiu. Olha, isso aqui é um trabalho do Organic Process Research and Development, onde eles preparam 50 a 60 toneladas por ano de diazometano. Então já não é mais aquele problema. Como é que vai ser fazer diazometano na indústria? Não, isso já é uma realidade. Tá? Aqui também, olha, com a química de fluxo, tá? Aqui ele prepara, ele gera o diazometano dentro, né, do meu microreator. Então é uma outra realidade. Ou seja, ele é formado, ele é consumido imediatamente. Tá? Bem, aqui é meu grupo de pesquisa. Eu vou mostrar algumas fotos. É claro que eu não ouso ficar comparando a beleza de São Carlos com a beleza do Rio, porque eu vou perder. Né? Mas vou mostrar algumas fotos do nosso campus. Então aqui é o meu grupo de pesquisa. Ele cresceu um pouquinho esse semestre. São Carlos agora tem dois campus da Universidade de São Paulo. Tá? Eu estou no campus novo, que o pessoal chama de fazenda. É bem... tem pouco prédio construído. Então esse aqui seria o campus da USP São Carlos. Tá? É um campus bastante agradável. Tá? Vocês podem observar. Tá? Aqui é um dos prédios da química, no caso é a biblioteca.
Tá? Aqui nós temos um prédio novo, né? Quando o Instituto resolveu sair um pouco da físico-química e da analítica e diversificar as suas áreas de pesquisa, eles construíram esse prédio e deram, cada professor que era contratado ganhava um laboratório de 40 metros quadrados para iniciar a pesquisa. Então eu comecei num laboratório desse e agora migrei para o outro campo. Então aqui tem algumas fotos do meu laboratório, tá? Aqui são algumas fotos, tá? São Carlos está aqui, é uma cidade pequena, alguns chamam de roça, que tem 220 mil habitantes. Eu me adaptei bem porque eu vim de Petrópolis, Petrópolis é uma cidade pequena também, tá? Então ó, São Paulo está aqui, Campinas, São Carlos está bem aqui em cima, tá? Diferente do que muita gente pensa, que São Carlos só tem plantação de cana, né, e fazenda, né, isso não é 100% verdade. Então, temos centros de pesquisa, temos a Embrapa, temos a Volkswagen, Faber-Castell, temos um museu interessante lá de aviões, não sei se vocês já ouviram falar, o Museu da TAM, né? Temos bons bares, bons restaurantes, né? Temos um shopping que eu não posso chamar de shopping, que é um shopping que você, em 5 minutos, você andou o shopping inteiro. Então, é minúsculo. Minha esposa reclama demais, né? Mas eles estão ampliando aqui para o estacionamento. Então, vai ficar um pouquinho maior. Talvez em 10 minutos a gente consiga agora percorrer todo o shopping, né? Temos festivais de balão, né? Muito comum lá em São Carlos. E temos belezas que são diferentes. Não temos praia, mas temos cachoeiras, temos rios, né, para prática de rafting. Então, são belezas diferentes, né? Temos até um campo de golfe, né? Mas eu nunca ousei jogar. Bem, é isso. Mais uma vez, eu gostaria de agradecer a pós-graduação do Instituto de Química, a Michelle, especialmente, pelo convite, pela oportunidade de apresentar um pouco do meu trabalho. Né? Eu sei que é difícil para quem não é da área, muitas vezes pode ser um pouco cansativo. Eu gostaria de agradecer também a minha instituição, o meu instituto, a FAPESP, CNPq, a CAPES, por todo o apoio em termos de bolsa e de dinheiro para pesquisa, e a todos vocês pela atenção.